Olá, corceleiras e corceleiros, tudo bom com vocês? Gabriel aqui na área, canal O Corceleiro. E o vídeo de hoje não é uma belina. Não, não é uma belina. Mas por que não é uma belina? Porque é uma escala. Mas como assim escala? A Ford confundiu tudo. Na prática é uma belina, mas o nome é escala. Vocês vão ver, eu já vou explicar direitinho isso aí. É um carro impecável, é um Del Rey Escala 1985 com... Putz, cara, o modelo guia ainda, né, que é o modelo mais luxuoso, e é a primeira geração, né, do facelift de 85 ali, que aconteceu com o Del Rey, aconteceu com o Corcel também, né, a Ford deu uma renovada na linha deles. A princípio, a perua do Del Rey se chamou Escala e não Belina, embora a aparência dela seja praticamente uma Belina, né, eu acho que na prática ela é uma Belina, até não vejo nada de errado de chamar de Belina, mas na teoria a Ford chamou ela de Escala. Escala não é um modelo mais luxo, até eu tinha uma confusão também, até eu já andei muito com uma Escala parecida com essa aqui, semelhante como essa, do mesmo ano, e eu achava até que era um modelo, né, um modelo diferente, mas não é, é a perua do Del Rey, e a Belina era a perua do Corcel. Aí depois que o Corcel foi aposentado, né, em 86, a Ford juntou tudo e daí fez a... tudo virou Belina, né, mas aqui, nesse momento aqui, ela não era Belina, ela era uma Escala. Então, confusões da Ford à parte, eu vou mostrar em detalhes esse carro sensacional que está aqui na 797 para venda aqui. É um carro impressionante, assim, o nível de conservação dele está bem alinhado com os frisos, tudo original ali. Um belo exemplar de uma Escala Del Rey, né, 85. Beleza, pessoal? Comenta o que vocês estão achando dos vídeos, compartilhe com os amigos, curta o vídeo, se inscreva no canal. Se você não gostou do vídeo, compartilhe com os inimigos e seguimos aí forte aí no canal no YouTube para mais vídeos sobre principalmente carros nacionais antigos, né? Esse canal aqui tem um foco bastante no Corcel, na linha Corcel, mas ele é dedicado principalmente a carros nacionais antigos. Em algum momento eu mostro carros antigos importados também, mas o foco é mais nos nacionais mesmo. Sinta-se convidado a se inscreverem aí, beleza? Vamos mostrar aqui em detalhes esse carro aqui, sensacional. Bem, estamos aqui então com uma Escala. Mas por que Escala, pessoal? Se é uma Belina, na verdade é uma Belina, né? Na prática é uma Belina. Pode ver que ela tem todos a lata dela, né? Todos. Só que a Ford, quando lançou o Del Rey em 1981, ela quis desvincular o Del Rey do Corcel, fazendo como se fosse o outro carro, né? Embora a gente saiba que eles são a mesma plataforma, a mesma estrutura e tudo, né? Então, quando eles lançaram a perua do Del Rey em 83, ainda com a frente antiga ainda, né? Eles quiseram desvincular também do nome, né? Então não é Belina, é Escala. Então ela não é uma Belina Escala, é uma Escala Del Rey. Na teoria, né? Você vê com o logo guia, ainda é uma série guia, foi o primeiro ano que teve a guia, né? Em 85 começou essa linha mais luxuosa, tanto do Del Rey quanto da Escala aqui, né? Aqui temos a logo do guia, calotas, a frente, primeiro ano, né, o primeiro modelo com essa frente remodelada, modelo 85, esse ano aqui em que o Corcel também sofreu uma remodelação, embora ele seja ligeiramente diferente, né, ele lembra bastante, que eles são bem parecidos, mas tem algumas diferenças ainda. Você vê aquela frisa, um carro bem alinhado, né? Ela tá ligada aqui porque o carro é álcool, né? Ele tá dando uma aquecidinha. Forro de porta,
Essa aqui é curiosa porque ela, embora seja o modelo guia, ela não tem direção hidráulica, né? Com motor CHT. Esse aqui é o motor CHT a álcool. Tapetes aqui, ó. Tapetes originais. Um carro incrível, incrível estado mesmo de conservação, originalidade. Câmbio de 5 marchas. Aqui o acionador do vidro elétrico, som Filco original, somente rádio. Esse aqui com o ajuste do retrovisor aqui interno, não era o elétrico ainda, né? Esse aqui é um acionamento mecânico. Esse aqui que é, como eu falei num vídeo anterior, né, num vídeo que eu falei sobre o Del Rey, os bancos traseiros aqui eles são diferentes. Eles não têm encosto de cabeça e eles não têm um encosto de braço ali, porque ele é feito para rebater, né? Então você joga ele para frente aqui, o porta-malas fica gigantesco. Então ele tem essas diferenças aí, né? O banco dianteiro é igual, mas o traseiro tem essa diferença pro Del Rey. E dentro da nave, painel bem completo, né? O painel do Del Rey. Lá vamos lá, voltímetro da bateria, temperatura do motor, velocímetro, 160 km por hora aqui marcando de máxima. Odômetro total e parcial, conta-giro. Aqui temos do lado direito superior pressão do óleo, nível de combustível, na verdade, né? Esse aqui é álcool, né? Então aqui temos o acionamento aqui, ó, o aviso de porta aberta, que é muito legal. Nas extremidades você tem os piscas ali, né? Freio de mão, aviso de freio de mão. Aqui a luz alta. Aqui nas luzes do lado direito aqui é a bateria, temperatura do motor e afogador. Quando você liga o afogador aqui, ó, ele acende lá. E aqui embaixo temos o esguichador de água aqui, ó, do limpador traseiro. A desembaçador traseiro tem, isso é bem legal, né? Isso é bem importante, né? Aqui temos o injetor de gasolina, que ele é álcool, né? De milha, luzes, o reostato do painel, aqui o alerta. Aqui temos o acionador de luz alta e setas e buzina também. E aqui temos o acionador do limpador de para-brisas com esguichador aqui também. Temos um manual do bicho aqui, ó, 85. E aqui é curioso a gente ver justamente que não é mencionado que é. Não é mencionado Belina aqui, é só, olha lá, modelo, escala. Foi retirado na Grand Car de São Paulo. E realmente era uma escala, né? A Ford realmente tentou desvincular com a Belina, embora seja na prática a gente seja uma Belina. Eu acho que não tem nada de errado a gente também falar, né? Ah, é uma Belina, ah, mas não é Belina, mas tá, mas é muito complicado, né? Você esperar essas coisas específicas, sendo que na prática é praticamente igual, né? Então, assim, é uma coisa muito específica e eu não julgo quem diz, quem chama ela de Belina. Aqui o logo da Ford. Aqui, pessoal, o porta-malas, que tem esse tampão aqui, que era algo bem luxuoso na época. Algo fácil de perder, dá para retirar ele também, para caso você queira usar. Todo forrado, né? O Del Rey ele vinha com acabamento impecável, né? Porta-malão que você rebater esse banco aqui fica gigantesco, pessoal. Aqui o motor do bicho, CHTzão a álcool. Tá dando uma esquentada aqui ainda. Álcool sabe como é que é, né? Aqui a placa, plaqueta, a data de aniversário ali, como vocês podem ver.
dia 25 de janeiro de 85. Carro mais velho que eu sou de 85, mas sou de junho. Esse aqui já é, ó, já é de janeiro de 85. Motor 1.6, né? Motor 1.6 a álcool, famoso CHT, né? Motor bem confiável, robusto, econômico, com a caixinha dos fusíveis. Motor bem redondinho, carro muito íntegro mesmo. Bem, pessoal, como vocês podem ver, tá escrito Scala aqui. Podem ver. Em nenhum ponto está escrito Belina. Teoricamente não é uma Belina. Na prática é difícil não chamar de uma Belina, né? A gente olha para ela, é uma Belina, obviamente, obviamente. Mas na teoria é uma Scala. Essa Scala que era a perua do Del Rey. A Ford fez essa confusão. É, como eu falei anteriormente, né? Ela quis desvincular o Del Rey do Corcel, fazendo com que o Del Rey, né, fosse outro carro, outra, inclusive a perua fosse outro carro. Então, como esse aqui é a perua do Del Rey, ele era a Scala. Então, no período que foi lançado a Scala, né, ainda naquela frente antiga, a Belina era a perua do Corcel, a Scala era a perua do Del Rey, e quando o Corcel foi aposentado em 86, a Ford misturou tudo e fez tudo Belina. Era Del Rey, Belina, que... É o jeito que a gente acaba se acostumando, né? Porque alguns casos tem isso, né? Às vezes as marcas tentam desvincular, às vezes, um nome de algum carro que já é famoso, e é difícil mesmo, as pessoas têm essa... criam essa associação que às vezes não é só chegar e falar, não, agora não é isso, é aquilo, acaba não pegando muito, né? Eu acho que não é uma culpa do público. Eu acho que foi uma forçação um pouco de barra ali da Ford, principalmente para num carro que já era famoso, né? E tanto que assim, eu tive durante muito tempo, meu avô teve uma igualzinha dessa aqui, só que é da cor champanhe, e durante muito tempo eu achei que a Scala era um modelo da Belina. Então achei que era a Del Rey Belina, um modelo Scala, e era guia também, então eu achava que era um modelo mais luxuoso. Eu já vi gente falando já, né, que isso, ah, a Scala era uma Belina mais luxuosa, e acabava sendo por conta de ser a perua do Del Rey. Teoricamente era outro carro, né? Era a Scala, assim como o Del Rey não é um Corcel, assim. Mas na prática a gente acaba chamando até o meu Corcel, muitas vezes eu ando e chamo de Del Rey também. Isso é uma questão de realmente de identificação, né? A pessoa olha o carro, vê que ele é muito parecido com o outro, é difícil desassociar isso, né? Curiosidades aí da nossa indústria. Beleza, pessoal? Esse foi o vídeo da Scala. Não é Belina, hein? É Scala, hein? É isso aí, cara. Não tem problema chamar Belina, eu mesmo já chamei muito de Belina, eu acho que a estrutura é praticamente igual, essas confusões que a Ford faz, mas teoricamente, né, oficialmente é uma Scala, né, é uma Scala Del Rey, 1985, modelo guia. Esse carro tá para vender, é um carro de coleção com placa preta e tudo, um carro impecável, alinhado, assim, um belo exemplo do que foi um carro desse na época, né. Uma das peruas mais luxuosas aí do nosso mercado, que deram bastante sucesso aí na década de 80. Eu agradeço a todos que apoiam o canal de alguma forma. Vocês me motivam a fazer cada vez vídeos melhores aí, falando mais informações, mais detalhezinhos, mais histórias automotivas aí, coisas que eu adoro de contar aqui no canal. Beleza, pessoal? Fiquem bem, até o próximo vídeo. Então, eu vou deixar o contato aqui da 797 aqui, da loja aqui, para quem tiver interesse em ir atrás dessa nave aqui, desse carro fantástico aqui, que está aqui à venda. Beleza, pessoal? Um grande abraço, até a próxima então. Fiquem bem.